estávamos esperando. Então, iniciamos uma arremetida e agora a cidade de Campo Grande, ou próximo do aeroporto, está recebendo bastante chuva e vento. Por isso estamos esperando no setor norte da cidade, dependendo das condições. Acredito que mais 10 minutos teremos condições de prosseguir. Sua atenção, obrigado, e eu retorno às senhoras se tiver qualquer mudança. Não, não, não.